Olá, turma, tudo bem com vocês? Espero que sim. E aí, como é que vocês passaram esse dia? Fizeram atividade? Voltaram para assistir a aula novamente? Ai, que legal! Muito bem. Então, vamos para a nossa aula de hoje, que o nosso tema de ciências está muito legal. Vamos lá? Aula 55, 20 de maio, uma quinta-feira. A área de hoje, matemática e ciências da natureza, com o tema as plantas. Mas primeiro vamos para o nosso calendário do mês de maio. E nós estamos já pertinho do final do mês, olha só, dia 20, faltam 11 dias para o mês acabar já, né? Quinta-feira. Na última aula, nós vimos sobre os seres vivos. A Pró trouxe umas plantinhas, nós vimos características nas plantas, características físicas, as semelhanças, o que uma tinha, o que uma não tinha, mas nós vimos que todos os seres vivos possuem um ciclo de vida. Ele nasce, cresce, reproduz, envelhece e morre. Agora nós vamos ver o ciclo da planta. Da sementinha plantada, cultivada, germinada, florada, com os frutos colhidos. E esse é o ciclo. Por isso que está assim. Entendeu? Então, as plantas. O que são as plantas? Vocês lembram que são as plantas? As plantas são partes da natureza, mas elas são elementos. Elas são seres. Tá lembrado dessa diferença que a Pró explicou na última aula? Isso, muito bem. As plantas, como ser vivo, assim como eu e você, precisamos nos alimentar, estar hidratados e nutridos. As plantas não são diferentes. As plantas precisam de luz do sol, precisam de água, dos nutrientes do solo. Precisa do gás carbônico, do gás oxigênio. As plantas, elas têm necessidades especiais. Cada parte da planta desempenha uma função importante para ela e para os outros seres vivos também. Aqui nós vemos um pezinho de pimenta. Quem tem um pezinho de pimenta assim no quintal? Quem já viu esse pezinho de pimenta? Isso mesmo. E aí tem as partes da planta todas nomeadas: raiz, caule, folha, flor e o fruto. E a Pró trouxe esse mandacaru. Vocês já tiveram a oportunidade de ver esse mandacaru? Ele é muito comum na nossa região. E essa aqui, você já viu? Tem gente que tem no quintal de casa, tem gente que tem em potinhos, em vasos, em baldes, suspensos em garrafinhas PET no quintal, não é verdade? É, você sabe o nome dela? Isso, cebolinha. A raiz, caule, folhas, flores, frutos e sementes. Essas partes compõem uma planta. E ela tem, cada uma delas tem uma função. A raiz, geralmente, ela fica embaixo, grudadinha no chão. O caule fica acima do solo. E o caule, ou o tronco, como algumas pessoas chamam, tem os bracinhos. Parecem os bracinhos, né? São os galhos das plantas que têm galho. Como vocês viram na última aula, nem toda planta tem o seu corpinho igual. Cada uma, dentro da sua espécie, dentro do seu tipo, possui os seus membros necessários para sobreviver. As flores, as folhas, os frutos e as sementes. As sementes, elas ficam guardadinhas dentro dos frutos, que os frutos foram gerados pelas flores. Entendeu? Vamos continuar. Esses outros
espécimes de planta, mandacaru, essa árvore que a gente chama de chifre de veado, porque lembra os chifres do alce, assim, bem grandões, tipo daquele do desenho da Frozen. Alface. Essas plantas, elas são consideradas incompletas, por quê? Porque elas não possuem todas aquelas partes, elas possuem algumas partes. Na última aula, a Proela explicou o que para você a respeito dos cactos. Os cactos, os mandacarus, as palmas, todas aquelas plantas que no lugar da folha tem o espinho, foi uma adaptação ao seu ambiente. Por quê? Porque elas são de regiões secas, de regiões quentes, de intenso sol, e que murcharia as folhinhas e impediria dela produzir o seu próprio alimento. Então, você vai encontrar, às vezes, uma planta que não tem as folhas, mas tem os espinhos. Às vezes, você vai encontrar uma planta que não produz flor, que não produz o fruto. Vamos lá. Agora, nós vamos entender cada função de cada parte da planta. A raiz. Para que é que serve a raiz? A raiz, meus amores, prende a planta no chão, no solo. Ela abre no chão e prende a plantinha ali. Lembra da experiência do feijão? Na última aula, eu trouxe o passo a passo, as fotos de uma semente. Vocês lembram qual foi a primeira parte que nasceu da sementinha? Foram as raízes e elas grudaram no algodão. E a Pró também falou que aquele algodão representava o solo. É justamente essa a função da raiz. É fixar, é prender. Além de fazer isso, por essas raízes, a planta tira do chão, do solo, água, sais minerais, todos os nutrientes que ela vai precisar para crescer. Olha só essa semente. Tem umas partes mais grossinhas e tem umas bem fininhas. E são elas as responsáveis para levar para dentro da planta tudo isso que a plantinha precisa. O caule. O caule, ele sustenta a planta. A planta toda lá em cima, aquelas folhas, as flores, os frutos, são sustentados pelo caule, que é a extensão da raiz. A raiz está embaixo da terra e o caule está acima da terra. E ela tem essa função de sustentar toda a planta e de levar esses nutrientes. As raízes recolhem os nutrientes, o caule leva para cima, para as folhas, para os frutos, para as flores. Olha só, tá vendo? O caule começa acima do chão e vai até lá em cima. Alguns caules são bem grossos, muito grossos, e outros são bem fininhos e sensíveis. Vocês lembram da planta chamada jiboia que eu trouxe na última aula? A Pró mostrou que o caule dela era bem fininho. Tá lembrado? E se você comparar o caule da jiboia com um pé de manga? Quem tem o caule mais grosso? Entendeu? Isso mesmo. Olha só. A planta não só tem essas duas partes. Nós agora vamos ver as folhas. As folhas, meus amores, ela é uma parte que realiza três funções. Ela realiza a fotossíntese. A fotossíntese é quando a plantinha está produzindo o seu próprio alimento. A luz do sol, o sol faz fotossíntese durante o dia, porque precisa da luz do sol. A luz do sol bate na folhinha. E aí, lá dentro, bem microscópio, bem miudinho, que a gente não enxerga, existe a transformação dos nutrientes que vão ser colocados assim. As supervitaminas que vão fazer a planta ficar bem forte, saudável, e ela vai produzir o seu próprio alimento. Eu, você, os animais, precisamos nos alimentar de outras coisas. A plantinha é diferente.
ela produz o alimento dela nela mesma. Porque a plantinha, ela não se alimenta de outros seres vivos. Ela se alimenta dos nutrientes que os elementos não vivos da natureza oferecem para ela. A folha, além de fazer a fotossíntese, que é realizar a produção do seu próprio alimento, a folha é responsável pela respiração e pela transpiração. E é a planta respira? Respira sim, meus amores. Respira aí bem fundo para pró. Bom, puxa o ar bem forte, ó. Agora solta. Esse ar que você puxou, puxa aí de novo. Esse é o oxigênio. Nós respiramos o oxigênio liberado pelas folhas das plantas, ok? Mas esse que nós soltamos, esse é o que a plantinha usa para realizar a fotossíntese. Por isso que nós devemos preservar a natureza, porque as plantas são o filtro do nosso planeta. Esse ar que nós liberamos, esse é o gás carbônico. E ele não é respirável. Ele é um ar pesado, ele é impuro e precisa passar pelas folhas das plantas para sair o gás limpo, o gás que a gente precisa para respirar, que é o gás oxigênio. Viu como é importante a gente preservar a natureza? Viu a importância das plantas? As plantas produzem o seu próprio alimento nas folhas. As plantas, através das suas folhas, fazem essa renovação do ar. Pega o gás carbônico e transforma em oxigênio, que é o ar que os seres vivos precisam para respirar. Você sabe o que é transpiração? Transpiração é quando a gente está suando. As plantas também fazem isso. E você pode ver isso se você pegar um saquinho transparente, chegar numa das folhas ou num galho da planta, pode ser essas do quintal mesmo que nasce, tipo matruz, quioiô, essas plantinhas que nascem no quintal, na área da casa. Você pode pegar um saquinho transparente. Não vai encher de ar, você vai pegar o saquinho, colocar, não vai arrancar a planta do chão, vai deixar a planta lá. Pega o saquinho, envolve o galho da planta e amarra. Pode amarrar com um pedacinho de durex, de fita crepe, um elásticozinho de cabelo, uma liga de dinheiro, aquele elásticozinho. E você vai deixar lá até o outro dia. No outro dia você vai ver gotículas bem pequenininhas de água. E o saco vai estar meio embaçado, porque a planta estava respirando lá dentro. O saco vai ficar parecendo o vidro que tem nos carros, nas janelas, que quando a gente ou toma um banho muito quente ou está respirando num ambiente fechado, fica embaçadinho. É a prova de que a planta transpira. E aqui é como a folha realiza tudo isso. O2 é o oxigênio. CO2 é o gás carbônico. Durante a respiração, é quando a planta faz a sua respiração? Não. É quando ela ajuda a nossa respiração. Ok? A planta, ela pega o gás carbônico e libera o oxigênio. Outra coisa, a planta faz a fotossíntese durante o dia e respira à noite. É mais ou menos assim, tá bom? E a transpiração acontece o tempo todo. Se você amarrar o saquinho de manhã, de tarde, vai estar úmido. Tudo isso. Quando você quebra a plantinha, sai um líquidozinho. Aquele líquido é o que a planta vai transformar em seu alimento. E para isso ela precisa da luz do sol e do gás carbônico, do gás oxigênio. Ela precisa estar num ambiente que favoreça a sua
função de fotossíntese, de respiração e de transpiração. E agora vamos para as flores. As flores são responsáveis pela reprodução. A reprodução, ela depende não só das plantas, ela depende dos insetos, do vento, da chuva. Você já viu aquele pozinho que tem dentro das flores? O pólen? Muito bem. O pólen, ele precisa sair de uma florzinha para a outra, para que as flores sejam fecundadas e aí dê origem aos frutos. A flor é o órgão reprodutivo das plantas que dão flores e frutos. As outras plantas têm um outro modo de se reproduzir. A jiboia, por exemplo, a flor tira um galinho, deixa dentro da água até que ela crie novas raízes. O pezinho de morango, o caule dele, ele solta um bracinho já com a folhinha na ponta e onde aquele caulezinho encosta, ele cria raízes e ali já é uma outra mudinha. Existe uma forma de cada tipo de planta se reproduzir. No caso, essa aqui que a Pró está falando, são das plantas em que as flores são os órgãos de reprodução. Olha só, tá aqui. Esses estamezinhos, esses parecendo umas anteninhas, é o lugar onde fica o pólen. A borboleta passa, a abelha passa, a aranha passa dentro desse lugarzinho e leva o pólen para outra flor. Aí, nessa parte do meio verdinha, parecendo um rabinho de peixe, que é o carpelo, ele é quem vai receber o pólen das outras flores e ele vai começar a ficar gordinho. Quem já teve a oportunidade de ver um pé de goiaba no quintal de casa, no sítio, na escola, na rua, num parque, num jardim, vê que a goiaba, ela nasce assim. Fica a florzinha, vai começando a cair as pétalas e fica uma barriguinha bem bonitinha, gordinha, não é verdade? Justamente, depois da flor fecundada, as pétalas caem, os pistilos caem, que são justamente essas anteninhas. Fica somente o cabinho, que a gente chama de pedúnculo, fica a sépala, que são as folhinhas debaixo da flor, e aí o carpelo vai virar o fruto. Pode ser um fruto grande, pode ser um fruto pequeno, e a quantidade de estames vai dizer se a planta é macho ou fêmea. Principalmente as crianças que são da zona rural têm o mamão de corda. Eu não vejo muito aqui na cidade, mas sempre que eu vou na zona rural, eu vejo nas casas, né, a comunidade, eles têm um mamão chamado mamão de corda, que dá pendurado num cabinho. E sempre que eu passava, eu via uns que não davam. A flor era comprida, tinha poucos pistilos, e eu, muito curiosa, perguntava para as donas das casas, né, por que que aquele mamoeiro não tinha mamão. Ela falava que o mamão tinha as flores macho, a flor era comprida, magrinha, e para dar o mamão tinha que ser a outra flor. E eu achei aquilo muito incrível, a sabedoria popular de perceber que as flores tinham flores que davam frutos e tinha as flores que não davam os frutos. Vamos para mais uma parte da planta? Os frutos. Como você percebeu, quando a flor é fecundada e as pétalas caem, ela vai modificar o carpelo, que vai ficando gordinho, gordinho, e dentro dele vão estar as sementes. Pode ser uma semente, pode ser seis sementes, três sementes, duas, pode ser muitas sementes que nem dá para contar. Por exemplo, um abacate. O abacate tem quantas sementes? Isso, uma. E a acerola? A maçã? A uva?
Você já viu quantas sementinhas tem dentro da banana? As sementinhas da banana, quando você parte a banana ao meio, vê várias pontinhas, pintinhas pretas. Ali são as sementes da banana. Você já viu as sementes da melancia? Você já parou para contar ou imaginou quantas sementes tem numa melancia? No mamão? Na goiaba? Pois é, temos frutos e frutos. Frutos com um caroço, que o abacate a gente fala caroço. Temos frutos que têm poucas sementes e temos frutos com muitas sementes. Temos frutos que as sementes são comestíveis e outros que as sementes são apenas para o plantio, para gerar novas mudas. Olha aqui o exemplo do mamão, tá vendo? Esse é o mamão Formosa. Olha quantas sementes tem ali. As sementes do mamão não são para consumo. As sementes do mamão servem para o plantio. São elas que vão gerar um novo mamoeiro. E o novo mamoeiro vai produzir mais mamões. As sementes, como a gente acabou de falar, ela dá origem a uma nova planta quando germinam. E você pode não lembrar desse nome, mas você realmente sabe o que é. Germinar é quando nós colocamos as sementes em um ambiente adequado para a reprodução da planta. Lembra da experiência do feijão? Nós colocamos o carocinho, a sementinha de feijão, em algo que lembrasse o solo, que deixasse ele com a segurança e a firmeza do solo, o algodão. Úmido, porque precisava da água. Próximo da janela, porque precisa de luz e energia solar. Num lugar arejado com circulação do vento, porque todo mundo precisa desses elementos para viver. Luz, energia solar, água, o solo e o ar. Aqui. Tá vendo? E ao germinar, ele vai dar uma nova plantinha. Primeiro saiu a semente, que é aquela parte branquinha lá detrás. E aqui na frente já é o caule com as primeiras folhas. As plantas da nossa região. Meus amores, existem plantas em todos os lugares. Comprou até no deserto. No deserto, existem locais especiais para que a vegetação cresça. Existem os oásis, que são onde tem água, e realmente, onde tem água, tem vida. Mas nas dunas do deserto, realmente não tem como ter. Nas cavernas, dentro das cavernas bem escuras, também não tem condições. Por quê? Nós aprendemos na última aula que para as plantas existirem, elas precisam dos elementos não vivos e não apenas de alguns, elas precisam de todos. E aqui a Pro trouxe para vocês a vegetação da nossa região. Nós temos uma mistura muito grande da caatinga, que é essa parte onde você vê as plantas, os arbustos com espinhos, que você vê os cactos, os mandacarus, as palmas, você vê as árvores de juá, de jerema. E nós também vemos na nossa região árvores grandes, de troncos largos, bem frondosos, como o pé de camaçari, que quando a gente passa, vê umas florzinhas bem amarelinhas de longe. Quando nós vamos daqui a Salvador, nós vemos um tipo de mata, de árvores grossas, grandes, antigas. E quando nós vamos para Santo Estevão, para Santa Bárbara, nós vemos uma mistura dessa vegetação, desses tipos de planta. Mas quando a gente vai para mais longe, como a gente vai para Itatim, para Itaberaba, que são cidades mais ou menos próximas da nossa, nós vemos que a vegetação já é diferente, porque o chão também é diferente. Em todo lugar tem um tipo de vegetação. Até nos lugares mais frios,
existem vegetação. Vamos lá, as plantas da nossa região. Feira de Santana está nessa região que a Prof falou, entre a zona da mata e o sertão, que é onde tem aquelas florestas bonitas. Quando a gente vai para Salvador, para mim é floresta, para coisa mais linda. Todas aquelas árvores de vários tamanhos, de vários tipos, todas misturadas. Ali é a zona da Mata Atlântica. E o sertão é para aqui, para onde a gente já está situado, que apresenta propriedades rurais e familiares, nas quais são cultivadas diversas espécies, utilizadas para vários fins. Plantas medicinais, utilizadas no material religioso, produtos alimentícios. A nossa região produz milho, feijão, mandioca, abóbora, maxixe, quiabo, amendoim, acerola, abacate, jenipapo, hortaliças, entre tantos outros produtos da nossa alimentação. Você já viu essa plantinha? E essa? Quem tem dessa aí no quintal de casa? Contem para mim. Essa você já viu? Não, não é um pé de cenoura, não. Não é, não. Essa aqui, você já tomou um chá? Já precisou tomar um banho? E essa? Muito bem. A Pró vai voltar aqui, que a Pró quer mostrar essa plantinha aqui. Teve gente que achou que era uma cenoura. Não é uma cenoura, é um pé de erva doce. Aquelas sementinhas que a gente toma um chazinho de vez em quando. Quem aí já tomou o chá de alguma dessas plantas? Por que que você tomou? Verdade. Às vezes, a gente está assim, com mal-estar, a gente está com o estômago doendo, comeu algo que fez mal. E a sabedoria popular dos povos antigos, bem antes da gente, e antes de ter tantos remédios de farmácia, entenderam que existiam algumas plantas que o chá fazia bem para algum tipo de mal. Um mal-estar por conta de uma comida que não encaixou direito, uma dor de cabeça, uma febre. A gente toma chá quando está gripado, quando está resfriado. Não é verdade? Justamente. E todas essas plantas têm essas propriedades chamadas medicinais. Não substitui ao médico tomar o remédio devido, mas elas ajudam bastante. E essa, você também nunca viu? Ah, essa aí é campeã. Toda vovó, toda pessoa de idade ama tomar um chazinho de camomila. É, você só vê a florzinha seca, bem miudinha, ou aquelas de saquinho que vende no mercado, não é verdade? Você imaginou que a flor da camomila era assim tão bonita, parecendo uma margaridinha? Erva cedreira, capim santo, erva doce, quioiô, boldo, camomila. São algumas das espécies que usamos para fazer chás, que são bons para a digestão, para os enjoos, resfriados, entre outras coisas. Muitas pessoas também utilizam o banho de determinadas plantas para ajudar a baixar uma febre ou quando a pessoa está com sarampo, com catapora. Essas coisas é da medicina popular. As pessoas aprenderam com os mais velhos. Mas como a Pró falou, não substitui o médico, tá bem? Agora, com o período da pandemia, cresceu a necessidade da higiene do corpo, a higiene das mãos, a higiene dos utensílios que entram e saem da nossa casa. Nós temos assistido o jornal e temos visto que o Covid tem época que está parecendo que está diminuindo e de repente tem um pico e acaba contaminando mais pessoas. Por conta disso, diminuiu o movimento nas feiras livres, diminuiu o movimento nos mercados e prejudicou muito a agricultura familiar. As pessoas que moram na zona rural e que têm as suas lavouras, que plantam os seus produtos, que colhem para trazer à feira.
entendeu? Para trazer a Feira de Santana nas feiras livres. Então, o que que aconteceu? Eles desenvolveram um projeto muito interessante, o delivery dos produtos orgânicos. As pessoas passam, tem o drive-thru, você passa e compra até 20 itens na mão dos comerciantes da própria zona rural daqui da nossa cidade, e também tem o delivery. Você pode mandar uma mensagem pelo WhatsApp e separa e manda o entregador na sua casa. Agora, com a pandemia e a suspensão do comércio, muitos produtos acabaram perdendo ou estragando porque são vegetais, são plantas. E aí a associação teve essa ideia brilhante de fazer isso. Olha só o movimento. E as pessoas realmente compareceram. Os produtos da nossa cidade, da nossa região, são produtos de ótima qualidade. São produtos com pouquíssimo agrotóxico. E são produtos que geram renda para as famílias que os produzem. Então, foi uma forma inovadora de fazer com que a produção deles não se perdesse, de que nós pudéssemos consumir e de que a economia continuasse girando. E nisso, eles tiveram o seu sustento e a sua colheita garantidos. Nós tivemos os nossos produtos alimentícios garantidos também. Sem ninguém quebrar nenhum protocolo de higiene, sem fazer aglomeração, e tudo foi muito bem feito, muito bem estruturado para servir o agropecuarista, não, para servir os agricultores. Os agropecuaristas são aqueles outros que nós estudamos na outra aula, tá bem? Então, quando você perceber que está faltando algum item da feira, às vezes é por conta que na pandemia esses produtos se perderam ou porque não está na época certa. As plantas, elas têm uma época certa para produzir mais os seus frutos. Como nós estamos no outono, nesse período do ano nós temos uma variedade muito grande dos produtos vegetais que são da nossa alimentação, porque a época certa é uma época do ano boa para essa colheita. Então, nós temos muitos produtos. E olha só, a prof fez uma enquete, uma entrevista, e perguntou qual desses chás as pessoas já tinham tomado. A prof separou o chá de boldo, um chá de camomila, um chá de quioiô, e um chá de erva cedreira. Eu gosto muito do chá de erva cedreira, mas a Pro não tem quintal. Então, sempre que eu vou na Praça do Tomba, porque eu compro frutas e verduras lá na praça, eu sempre compro erva cedreira, capim santo, na mão das senhoras que vendem, que trazem lá das roças, de onde traz o coentro, a cebolinha. Então, eu compro coisas para chá, folhas para chá, na feira livre também. E aonde você vai? Tem essa opção? Ou você tem no quintal de casa? Isso. Aí, a Pro separou esses quatro chás, que são os quatro chás mais comuns. Nós tivemos o chá de boldo, teve uma quantidade de votos, o chá de camomila, o chá de quioiô e o de erva cedreira. Você pode, sem contar, só de olhar para o gráfico, para a tabelinha, me dizer qual foi o chá mais votado? Pode? Aonde você encontra essas informações? Isso. Quando a gente trabalha com gráfico, fica mais fácil da gente entender, né? Vamos contar, então? Vamos ver. Quantos votos o chá de boldo teve? 1, 2, 3, 4. Isso, olha só. 4 pessoas disseram que toma chá de boldo. Camomila, vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5 pessoas. O chá de quioiô, quantas pessoas tomam do chá? 1, 2, 3. E a erva cedreira? A erva cedreira foi o campeão, foi o que mais teve votos. Olha só.
Um, dois, três, quatro, cinco, seis pessoas. Então, você pode analisar o gráfico de quem tomou mais chá através da contagem dos votos ou apenas pela estimativa. Você desenvolve a visão, você olha, vê mais ou menos, compara a barra com a outra, vê qual é a que está maior, qual é a que está mais alta. E aí você pode deduzir quem foi o mais votado. Nesse caso, como o gráfico é pequeno, dá para você contar direitinho, porque esse gráfico a prova não colocou numeração. Era para a gente contar quadradinho por quadradinho. Então, qual chá que teve mais votos? Isso. E qual foi o chá que teve menos votos? O gráfico nos ajuda a identificar essas coisas, certo? Você pode construir um gráfico na sua casa. Você pode colocar quais são os chás preferidos da sua família, ou quais são as frutas preferidas, quais são as verduras preferidas. Esse gráfico é para a gente treinar contagem, treinar leitura, o entendimento de um gráfico. E você pode ampliar esse seu conhecimento aí na sua casa, fazendo uma entrevista com seus familiares e construindo um gráfico dos produtos vegetais, das plantas mais consumidas na sua casa. Quais são os vegetais que vocês mais consomem? Quais são as frutas que vocês mais consomem? Qual é o tipo de chá ou de suco que vocês mais bebem? Entendeu? Então, você pode fazer esses gráficos e você pode compartilhar com um colega, com o seu vizinho, mostrando a importância da gente ter esse tipo de alimentação em casa, né, o consumo dos vegetais, e comparar com o colega, o outro, e ver como vocês podem estar contribuindo na melhoria da saúde um do outro. As partes de uma planta. Nessa aula nós vimos as partes e nós vimos as funções. Você consegue relacionar qual é o nome de cada figura? A primeira figura é uma fruta, a segunda folha, a terceira um caule, que tem gente que chama de tronco, a quarta uma flor e a quinta uma raiz. Ah, por que que você não botou semente? A semente a gente vai trabalhar com ela ali do outro lado daqui a pouco, por isso que a prozinha separou. Vamos lá? A raiz, cadê a raiz? Isso, muito bem. E onde fica a raiz? Na maioria das vezes, elas ficam dentro mesmo lá, bem presas no chão. E o caule? As folhas. Vocês lembram qual é a função da folha, gente? A folha tem quantas funções? Isso, três funções: fotossíntese, respiração e transpiração. A flor. Você lembra qual a importância da flor para a planta? Isso, ela vai dar origem a um fruto que guarda sementes. E o fruto? O fruto. A maioria dos frutos. Eles são apenas para guardar as sementes mesmo. Nós temos na nossa alimentação frutos que são comestíveis. Aqui a sementinha. A PRO colocou o ciclo de vida de um vegetal, da semente até o seu desenvolvimento. O que que eu quero que você faça? Eu quero que você numere aí direitinho. Um, dois, três, quatro. Como é que vai ficar essa sequência? Quem é o primeiro? Quem é o segundo? Quem é o último? Quem é o terceiro? O que que acontece primeiro na semente? A semente rompe e sai a raiz. E depois que sai a raiz, o que que acontece? Surge o caule com as primeiras folhinhas. Depois nós continuamos regando e a plantinha fica forte e se desenvolve. E eu trouxe para vocês a minha amiga Judite. Bem, a minha amiga Judite,
Ela plantou um jardim de margaridas. Olha que coisa linda o jardim de Judite. Ela contou 38 margaridas. Saiu no jardim e contou de 1 até chegar em 38. E colheu 12 para sua amiga Tereza. Quantas flores ficaram no jardim? Vamos ver? Nós temos 3 estratégias aqui, mas você pode desenvolver a sua do jeito que você quiser. Separar com grãozinhos, palitos, palito de picolé, palito de fósforo. Você escolhe a estratégia. Aqui, a Pro colocou a estratégia de 3 formas diferentes. Mas você pode chegar ao mesmo resultado seguindo um outro percurso. Afinal de contas, as estratégias são individuais. Olha só, no primeiro quadro, ali tem 38 palitinhos. E a Pro retirou 12. Qual é o resultado da conta? O resultado são todos os palitinhos pretos. Eu retirei esses que estão em vermelho. No quadro ao lado, a Pro também fez 38 bolinhas. E eu retirei 12 bolinhas. Essas que eu pintei de vermelho são as que eu retirei para dar de presente para a Tereza. Quantas bolinhas restaram ali? E tem a estratégia numérica, aquela em que eu já sei utilizar os algarismos e fazer a continha. Ou a continha linear, que é deitada, ou a continha vertical, aquela em pé, com unidade embaixo de unidade e dezena embaixo de dezena. Então, 38 margaridas. Judite tirou 12. Com quantas margaridas Judite ficou lá no seu jardim? Vamos conferir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cada grupo desse tem 10. Olha, 10 mais 10, 20. 21, 22, 23, 24, 25... 26 palitinhos. Aqui também são 2 grupos de 10 bolinhas, mais um grupo de 6 bolinhas. 10 mais 10, 20. 20 mais 6, 26. No primeiro quadro, na primeira estratégia, que foi a dos palitinhos, restaram 26 palitos. E no outro quadro, na estratégia das bolinhas, restaram 26 bolinhas. E na estratégia numérica? Isso aí. 38 menos 12 igual a 26. Mais números na natureza. Pedro e Carlos resolveram presentear a natureza com novas mudas de plantas. Eles escolheram plantar pinheiros. Sabe o que é pinheiro? É aquela árvore que lembra a árvore de Natal. Isso mesmo. Pedro plantou 20 pinheiros. E Carlos plantou 29. Quantos pinheiros foram plantados pelos amigos? No geral, juntando todos. Quantas plantinhas foram lá, ó? Plantadas por eles. Nós podemos utilizar vários tipos de estratégia, tá bom? Você vai desenvolver a sua conta, a sua estratégia, do jeito que você quiser. Como a Pro já falou, a estratégia é individual. Como você entendeu, você coloca aí no papel, tá bem? Mas a Pro continuou com as mesmas estratégias dela. Olha só. Agora, a Pro colocou os complementos em azul, porque a Pro não retirou. Na última atividade do Jardim de Judite, nós retiramos flores do jardim. Aqui, com Pedro e Carlos, nós vamos juntar as quantidades. Pedro plantou 20,
e Carlos, 29. Com quantas ele ficou? Vamos contar? Olha só, ó a dica, cada grupo desse tem 10, ok? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, ó, cada grupo lá tem 10. E lá tem 1, 2, 3, 4 grupos. 10 mais 10, 20, mais 10, 30, mais 10, 40. 40 mais 9, que tem aqui embaixo, 49. A mesma coisa nas bolinhas. Cada linha dessa tem 10 bolinhas, ó. 10 mais 10, 20, mais 10, 30, mais 10, 40. 40 mais 9, isso mesmo. 49 pinheiros foram plantados pelos amigos. Meus amores, as plantas fazem parte da natureza e nós precisamos cuidar da natureza para que a nossa vida também seja conservada. Quantos de vocês têm plantinha em casa? Quantos de vocês tem algum cultivo no quintal? Existem crianças, mesmo aqui na cidade, que os pais aproveitam o quintal e tem milho, tem aipim plantado, né, que é a mandioca, ou tem um pé de goiaba, um pé de laranja. Se você parar para observar, todos os anos essas plantas passam pelo seu ciclo. Nós temos plantas com ciclos curtos. Esses que nós nos alimentamos. O amendoim, você lembra no início da aula que a prof falou que a gente retira o pezinho do amendoim quando os amendoins já estão grandinhos? Agora mesmo é o período em que nós comemos e vemos bastante amendoim nas ruas sendo comercializados, porque esse é o período bom para a colheita do amendoim. A nossa região é uma região muito rica. Muito rica de tudo. O solo da nossa região é um solo bom, é um solo misto, e por isso nós temos uma variedade trazida dos distritos. Nós temos nos nossos distritos muitas famílias que cultivam a terra e trazem para a feira aqui na nossa cidade, no centro da cidade ou nos bairros, para comercializarem seus produtos. Isso mantém as famílias e mantém as feiras, porque a cidade depende do campo para essa alimentação mais saudável. Tudo que nós comemos, muito mais do que o que você imagina, o pão que você come, o trigo vem de uma fazenda, de uma lavoura, vem de uma plantação. O açúcar que você consome também vem de uma plantação. Então, os vegetais estão presentes na nossa alimentação, seja quando você descasca e chupa uma laranja, cana, come uma jaca, uma pinha, uma goiaba. O reino vegetal faz parte da nossa alimentação, no nosso vestuário, dos móveis da casa, na decoração. Quantas vezes a gente usa uma plantinha para decorar a casa, não é verdade? Por isso que nós precisamos cuidar do meio ambiente e dos seres que nele habitam. Até a próxima aula.